Olá pessoal, meu nome é Roberta, do canal Roberta Cristina. Hoje eu tô aqui no canal da nossa amiga Celeste Barbosa. Hoje ela tem mais um daqueles lindos modelos para estar ensinando pra gente. E eu te convido a dar uma passadinha lá no meu canal para estar conhecendo o meu trabalho, tá se inscrevendo lá, tá bom? E vamos aí com a Celeste Barbosa, com mais um modelinho maravilhoso que ela tem para ensinar. Se você ainda não é inscrita no canal da Celeste, vai aí embaixo desse vídeo. Se inscreva, do lado tem um sininho, você aperta o sininho para você receber todas as notificações do canal da Celeste. São cada modelo maravilhoso. Não perca, hein? Aperta o sininho para você estar por dentro de tudo aí, das maravilhas que a Celeste ensina aí pra gente. E você compartilha esse vídeo, compartilha o canal aí com seus amigos, nos grupos que você participa. Porque, como diz a nossa amiga Celeste Barbosa, vamos crescer juntas. Fica aí, não saia daí, fica nesse vídeo até o final para a gente aprender junto o modelinho que a Celeste tem aí para ensinar para a gente hoje. Agora é com você, Celeste. Beijo! Olá meninas e meninos, Celeste Barbosa, seja muito bem-vinda. Viram aí na abertura a Roberta Cristina? Ela abriu o canal tem pouco tempinho, mas vai lá dar um pulinho lá, vai lá dar uma forcinha a ela, veja lá os vídeos dela, se inscreva no canal. Você pode estar inscrito em quantos canais você quiser, que não atrapalha nenhum, tá certo? Meninas, olha, Dia dos Namorados, vamos fazer a florzinha com o coração? Essa florzinha quem me mandou foi a Luciana Vieira. Ela disse que passou no lugar, viu o coraçãozinho e experimentou. E pediu para me gravar o vídeo, tá certo? Olha que linda. Você pode botar numa tiara, num tic-tac daquele. Bota o tic-tac aqui. Olha que bonitinho que vai ficar. Deixa eu ver. Cordão não, né? Fica grande. Mas para quem gosta, né? Vale a pena. Meninas, pérolas. Pérolas é com a Jo. Vou deixar na discriminação aqui embaixo, na descrição. Jo vem de pérolas. Ruth vem de os chinelos. Eu vendo. Ui, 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 ui. Cadê? Mantas. As mantas prontas. Você só chega e aplica. Só. Você compra, chega na sua casa, você aplica, vende, ganha dinheiro. Muito dinheirinho. E final do ano tá aí, gente. Vamos correr, porque o tempo não espera ninguém. Eu bati aqui, a câmera desceu, vocês sentiram, né? Outra coisa, vou deixar o meu blog, cadê? Aqui em cima, tá? Meu blog, vai lá, meninas. Poxa, ninguém te visitar. Tô me sentindo tão sozinha. Vocês vão lá me visitar, promete? Outra coisa, você já se inscreveu? Vamos lá, eu espero que você se inscreva. Vai lá rapidinho, rapidinho. Clica em inscrever, clica no sininho, ativa o sininho, tá certo? E pronto, você tá inscrita. Já é mais um da família Artesã Celeste Barbosa. Meu grupo lá no Facebook é Família Artesã Celeste Barbosa. Vem você também, vem, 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 vem fazer parte dessa grande família. Bom, já falei demais, né? Vamos lá fazer esta flor e vou fazer também outras flores esta semana. Cadê? Já sumiu aqui. Com um cristal. Cristal que a Jo me mandou. Peraí, gente, deixa eu ver. Eu preciso. Aqui, ó. Olha que lindos esses cristais. Ela vende em unidade. É pacotinho com 50 unidades, cada um lindo. Olha esse azul, gente. Olha que sonho de azul. Olha. É um sonho. Uma flor dessa. Pra você botar no chinelo. Ou se não, fazer uma xuxinha. Fazer um tic-tac. Lindo. Bom, meninas. Vamos lá trabalhar. E deixe seu like. O like. Não esqueça porque ajuda demais. Eu não sei o que que tá acontecendo, mas está tudo assim no meu canal. Eu quero ficar assim, tá certo? Você me ajuda e eu te ajudo. Uma mão lava a outra e as duas lavam o rosto. Beijos, fiquem com Deus.
Bora lá, meninas, fazer a florzinha. Você pode botar no chinelo, você pode botar no arquinho, você pode botar na xuxia, pode fazer de chaveirinho, botar aquele elozinho aqui, ó, fazer de chaveirinho. Bom, eu estou usando nylon 35, pérola 8 branca, pérola 4 e pérola 3. 3, 4 e 8, tá? E coração. O meu coração, ele é pequenininho. Eu vou botar do lado de uma número 8 para você ver o tamanho dele, tá? Tem corações maiores. Se você fizer com coração maior, aí você faz com a pérola 10, tá certo? Para ficar proporcional. Bom, eu vou pegar mais ou menos 40 centímetros, sou meia sem lógica aqui com o tamanho. É que eu morda a pontinha do nylon, coloquei, tá? Ó. Aí vou pegar pérola 3, vou colocar essa, não quis ir trabalhar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Botei 14, tá? Segura na pontinha aqui, na outra ponta aqui, tá? Com a agulha, vamos vir pra cá, pra gente voltar nelas todinhas, ó. Vamos voltar com a agulha dentro, por dentro delas todinhas. Pra ficar bem firme e bem redondinho o nosso miolo, tá certo? Ó. Ah, esqueci do miolo, falei miolo agora, lembrei, ó. E uma craquelada número 10 que eu tô usando pro miolo. Puxei, ó. Aí você vai fazer assim, ó, redondinho, tá? Puxa assim. Aí aqui a gente vai dar um nó. Um nozinho. E ele não vai desfazer porque ele tá com duas voltas, tá certo? E mais um nozinho em cima. Aí vê se ele encaixa aí direitinho, tá? Ó. Agora eu vou no dente mesmo. Aí aqui você vai passar por umas três, com a agulha assim, por umas três e vai dar uma puxada que eu. Ó, pronto, já encaixou aqui. A gente, ó, elimina essa pontinha. Ficamos com o redondinho, tá certo? Vamos começar. Vamos colocar um coração, ó, em pezinho, ó, um coração, uma pérola 8 e uma pérola 4. A pérola 8 não quis vir, mas ela vai vir. A pérola 8 e a pérola 4, tá certo? Colocamos. Aí aqui a gente vai, não vai passar pela 4, vai passar, voltar só na 8 e no coração, ó. No 8 e no coração. Agora deixa eu coisar aqui pra vocês verem bem direitinho, peraí. Ó, nós viemos daqui, tá vendo? Saindo aqui, vamos passar só por uma pérola 4, 3, ó. Só por uma. Passamos. Tá certo? Aí ficamos assim, tá? Agora a gente vai pegar a pérola número 3. Vamos colocar uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Colocamos sete, tá certo? Vamos voltar aqui, ó, só na número 4. Fizemos isso aqui. Vamos colocar mais sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Certo? Botamos em sete. Aí vamos vir aqui, ó. O coração tá aqui nesse meiozinho, tá? A gente vai vir um antes, uma pérola antes. Vamos passar por essa, pelas três seguintes, ó. Deixa eu ver se eu consigo focar. Tá vendo aqui? Vamos sair ali.
Puxamos, vai ficar assim, ó. Tá vendo? Deixa eu botar assim para vocês verem. Vai ficar assim, tá? Aí vocês vão pegar de novo um coração, vai botar ele em pezinho, uma número 8 e uma número 4. Colocamos. Aí aqui, ó, tá? Estamos aqui. Vamos voltar só na 8, não na 4, só na 8 e no coração. Aqui, ó. Tá vendo aqui? Nós saindo aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar direitinho pra vocês. A gente tá saindo aqui, ó. Tá vendo? Agora a gente vai só botar a agulha e sair logo na frente, ó. Ó. Tá? Colocamos. Certo? Aqui vamos colocar 7. Uma. Duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Aí vamos vir aqui na quatro que ficou aqui em cima. Passamos pela quatro. Aqui nós vamos colocar três. Uma, duas, vocês já vão entender por quê. Duas, três. Colocamos três, tá? Aqui, ó, a gente vai contar uma, duas, três, quatro. Ó, vou pegar aqui, eu vou pegar aqui para vocês poderem ver, tá vendo? Quatro dessa carreira aqui, ó. Tá vendo? E vamos descer. Ela já vai encaixar aqui, ó. Tá vendo? Aí aqui embaixo, nós vamos entrar aonde aqui o nalho tá saindo, ó. Uma, duas. E três. É apertadinho, mas dá. Ó, vou focar para vocês poderem ver. Nessas três aqui. Tá? Aí vamos puxar. Pronto, já ficou. Tá vendo? As duas pétalas já estão aqui. Ó, vamos colocar um coração, uma pérola 8 e uma número 4. Vamos descer só na 8 e no coração, certo? Descemos só na 8 no coração. Vamos passar um aqui, ó. Vamos entrar no mesmo lugar que a gente tá saindo aqui, ó. Tá vendo? Aqui e vamos só andar uma pérola só. Ó, só uma pérola, tá? Mandamos uma pérola. Aqui vamos colocar 7. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Voltamos no número 4. Colocamos 3. Uma, duas, três. Certo? Aí aqui a gente vai contar quatro. Uma, duas, três, quatro. Então a gente vai pegar as quatro de baixo, ó. Ó. Descemos. Tá? Aí vamos, ó, entrar aqui. Vamos passar aí nas três seguintes aqui, ó. Aonde nós estávamos, a do coração e a da pérola ali, e vamos sair na frente. Aí vamos de novo. O coração em pé, hein? O coração é assim, em pezinho. A pérola 8 e a pérola 4. Voltamos na pérola 8 no coração e passamos uma pérolazinha para frente, ó, uma só. Puxamos, vamos colocar 7. Um, dois.
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, certo? Aqui a gente passa pela pérola número 4. Vamos colocar 3. Uma, duas, três. Vamos aqui eu contar, ó. Conta de baixo para cima. Uma, duas, três, quatro. Aí aqui vem, pega as quatro últimas aqui, ó. Tá? E aí agora eu vou de novo passar por ali. Vai lá pra frente. Duas. Como é pérola 3, gente? É assim mesmo. Fica apertadinho, justinho pra passar. Ó, já fizemos quatro. Quatro pétalas, ó. Gente, eu vou fazendo aqui. É a mesma coisa, tá? Quando chegar na última, eu volto. Nossa, menina, já fiz todas as pétalas. Todas não, falta uma, né? Estamos seis. Agora vamos botar a última, ó. O coração, a pérola 8, pérola 4. Vamos descer só na 8 e no coração, certo? Agora aqui nós vamos passar. Só por uma aqui pra frente. Aqui a gente iria botar 7. Mas a gente não vai botar 7 que já tem aqui. Então a gente vai subir em 4, ó. Uma, duas, três, quatro. Certo? Vamos colocar 3. Já tem 4, são 7. Então falta só 3. Passar por dentro da número 4. Aqui em cima. Vamos colocar mais 3. Uma, duas, três. Certo? Vamos vir aqui nessa carreira aqui do lado e vamos contar de baixo para cima. Uma, duas, três, quatro. E vamos passar nessas quatro aqui, ó. Aqui. Certo? A gente passa pra cá. Com a gente nessa direção aqui, tá? Ai, Senhor. Essa número 3 é terrível, tá vendo? Aí a gente pega, cadê? A craquelada. Vamos pegar a craquelada, colocar pra gente fazer o miolo. Ó, ela está aqui, certo? Então, ó, ela tá nessa direção. A gente pode subir direto aqui nessas quatro aqui, ó. Ou, ó, que ela vai encaixar direitinho aqui, tá vendo? Aqui você vem e, ó. Tenta dar um nó. Aqui, ó. Nessa junção aqui. Coisa que o meu não está indo, peraí. Aqui eu vou dar a volta de novo. Vendo pro nozinho fica bem. Eu não sou uma expert em flor não, tá, gente? Aqui, ó. Tá? Pronto, ó. Aí ele vai encaixar aqui, ó. Tá certo? E o nó aqui desaparece. Aí você vem dar um, duas voltas e dá no mesmo lugar, ó. E aqui você passa por essas três. Pronto, meninas. Olha o dia dos namorados aí com muito amor. Cheio de coração, ó. Tá vendo? Vários corações. Meninas, espero que tenha ajudado, tá? Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Não esqueça de curtir, compartilhar. E, ó, se você ficou até o final, dá o up. Que eu tô vendo todo mundo que tá dando up lá no comentário até o final. Que é que tá ficando aqui comigo até o final, tá certo? Beijos!